Então, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui na nossa humilde residência. Recebemos a visita do nosso amigo José, um paraibano que mora em São Paulo. E chegou aqui hoje para visitar a gente. Repórter Matuto já tá ali. Foi em Salgueiro, né? Resolveu umas coisas e encontrou com ele e trouxe ele para cá. É, amigo José, seja bem-vindo aqui ao nosso... ao nosso canal Família Sertão Mamoeiro e ao Sertão Mamoeiro, né, Mingó? É isso aí. Obrigado, filha do canal Família Mamoeiro. Era um sonho estar aqui e conseguir chegar. Fui muito bem, estou sendo muito bem recebido pelo repórter Matuto, também pela repórter Cida, ambos de, canais diferentes, não conta. Repórter Matuto é canal Sertão Mamoeiro e a Cida do canal Família Mamoeiro. Isso. Muito obrigado, eu estou realizando um sonho e estou representando todos os seguidores. Olha, é muito bonito aqui, é verdade, já visitei o novo projeto que está em construção, não tem nada aqui pra, já, tudo é verdade. Já almocei, já filei a boia aqui, que eu falei, eu paguei o caldo lá, lá em Salgueiro, mas eu fui lá o almoço, eu não dou nada sem receber. Eita. Então tá tudo muito bom. Era um prazer conhecer vocês, estou conhecendo pessoalmente. E peço para todos os dois, aperta o like. Vou mandar um abraço para o meu filho e minha nora lá na Austrália, na terra dos canguru. É o Charlie e a Carla. E um abraço para minha família que ficou em São Paulo. Entendeu? E um abraço para, que eu sempre tive vontade de falar, Maria José e José Maria, que tem meu nome. Dona Maria Assunção e seu Nazim. E a Dolores, lá do Canadá, com seu marido Jorge. Um abraço para todos e tá muito obrigado. É isso aí mesmo, Cida. Continue desse jeito que você é. Dolores do Canadá e o esposo Samuel. É aniversário ontem. Samuel. Ah, desculpa, é o esposo Samuel. Falei Jorge, mas Samuel. Eu acho que eu falei no canal seu também, né? Desculpa, Dolores, eu errei o nome do seu marido, mas ó. Parabéns pra ela. A gente tá sempre assistindo, que vocês estão sempre fazendo doação, entendeu? Tá sendo bem investido, a família merece. E o canal Família Mamoeiro, vocês vão ver, estão de parabéns. E eu estou aqui. Estou aqui. Tinha vontade de conhecer, conheci. E peço que todo mundo que tenha vontade, realmente, que queira vir de coração, que venha, venha para visitar. Não venha só para curiar as coisas. E vê como é que é, não. Venha e seja feliz. E estamos aí. Um abraço para todos. Então... E tia Mariquinha? Você vai ver tia Mariquinha? É, sim, agora sim. Eu já vi a tia Terezinha, o seu Rufino. E agora eu vou lá na tia Terezinha, que eu quero dar a benção para ela. Tia e ela Mariquinha. Fala, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Tia Mariquinha. Tia Mariquinha. Deus te abençoe, Deus dê fortuna e felicidade. A fortuna eu não quero, mas eu quero a felicidade. É, saúde e felicidade, isso eu quero. Ela sempre diz, Deus dê saúde, Deus fortuna, dê e felicidade. Fortuna e felicidade. Não quero a fortuna. Se tivesse sido quando eu era mais novo, tudo bem, mas agora eu não quero mais, não. Senão fica para os outros. Agora, a felicidade e a saúde eu quero. E eu sou essa pessoa que vocês estão me vendo, sou isso desse jeito mesmo. O José, da Paraíba, que mora no Jardim Jacira e Itapecerica da Serra, em São Paulo. Um abraço. Alô, pessoal de Itapecerica da Serra. Então, assim como o pessoal fala assim, que tem muito José na Paraíba, né? Então, tem muito Zé na Paraíba. Tem muito Zé na Paraíba, mas José Senhor é relíquia. Não tem tantos assim. Pois é. Já é sua família lá da Paraíba. É, não, eu sou do estado da Paraíba e a minha esposa é do estado do Rio Grande do Norte, é Potiguar. Lá de Umarizal ou Martins, tanto faz, as duas. Sítio Estaleiro. Outro dia passou um casal aqui, né? Que ia para Pau dos Ferros. Um casal abençoado e trouxe muita coisa. Eu só trouxe Jorge o coração. Matilde. Eu só Jorge trouxe Matilde. O coração. Não trouxe. Mas tá bom demais. Oxe, é o que a gente sempre diz. É sempre bem-vindo ou bem recebido. Todos que chegar aqui é bem recebido. Hoje eu tô representando quase 30 mil inscritos do canal Família Pois é. O Matuto acho que já passou aí dos 500 mil. Tá. Já chegou no os 500 mil, teu? Não, ainda tá. Nós estamos, falta 14 mil. Pronto. Só tá que... Então não menti, tá vendo? Falei sem saber. Não foi isso que me falaram, não. Estou representando popular. Todos vocês. Juntando o Sertão Popular e o Sertão Moedo, já temos 1 milhão. E fui recebido com o Belo no almoço. Pois o repórter Matuto conversa bastante, quase matou nós de fome. Tudo certo.
Eita. Tá bom, um abraço. Você viu lá na Rua de Salgueiro a gente andando, como é? Ah, mas Rua de Salgueiro, o homem parece um vereador, ele para, todo mundo para ele. Mas se candidatar, pode falar de política? Assim, pode, pode. Se ele se candidatar, é vitória na certa. Você é candidato a prefeito de Salgueiro. Não, vá mais devagar, vá primeiro vereador. Oxão. Aí se o seu trabalho for bom, aí você é de Salgueiro, você já quer no filé, né? Também tem que ir no osso. É. Assim não, assim. Ele diz assim, é brincando, José. Ele diz assim, é brincando. Não, aqui mais a gente tá descontraído, senão não tem assunto pro vídeo, né? Aqui é um lugar bacana. Eu mal cheguei e já me identifiquei como se eu fosse daqui. As pessoas realmente são pessoas acolhedoras. E a gente, assim que bate o olho, já simpatiza. Não só... Aliás, quando a gente assiste os filmes, os vídeos, a gente já simpatiza. Pois é, mas foi difícil achar eu em Salgueiro, né, rapaz? Se me encontrar. O homem me procurando, eu achei ele primeiro. Porque onde passa, todo mundo. Tá vendo? Todo mundo, né, mano? O homem, a popularidade é muito grande. E o carro também é representativo, né? É verdade. Então, quando ele passou, passou eu, ó. Tá certo? Pois a gente vinha se comunicando com ele. E você chegou, veio por o Juazeiro, ficou um dia em Juazeiro, não foi? Eu vim por Juazeiro, porque está mais próximo aqui de Salgueiro. E agora estou hoje aqui no sítio Sertão Amoeiro, estou no Salgueiro e retorno amanhã para cá, para São Paulo, né? Pois é. E está muito bom meu passeio, graças a Deus. E muito obrigado por ter vindo visitar a gente. Volte sempre, que quiser vir a um passeio aqui, volte sempre, né, amigo? Seja sempre bem-vindo. Sou eu que agradeço. Inclusive, eu dei uma ideia para o repórter Matuto, que está na hora de fazer uma posadinha aqui, uma mini posada, porque o Sertão Amoeiro está recebendo muito. É verdade. Muito visitante. Então, às vezes, se tiver um lugarzinho para acolher, para a gente se hospedar, hoje vai ser melhor ainda para levantar aqui às 4 da manhã e cair desses matos. É verdade. Aqui é um lugar calmo. Você vê a noite aqui, é muito calmo, a gente. Lugar tranquilo, entendeu? Entendi. Vila Mamoeiro, junto com o canal Sertão Mamoeiro. Me acolheram. Qualquer dia nós vamos fazer uma festa ali debaixo do Juazeiro. Daqui a pouco eu vou lá no Juazeiro, eu quero conhecer o Juazeiro. Ah, né? Pois é. Tá bom então, Cida. É isso aí. Obrigado, viu? Pois é, por nada, não é que agradece. Sobre a pousada, a gente tem esse sonho, mas eu primeiro preciso dar uma trabalhada grande. Você sabe que é muita despesa, mas eu quero fazer lá embaixo um poço artesiano muito bom. É, o senhor já comentou da música. Quero fazer um criatório de ovelha, um criatório de galinha, de guiné. E lá fazer uma estrutura bem feita e fazer uma pousada. Aí sim, aí passa a ser um passeio turístico. Isso. Com oferecendo várias coisas pra gente ver, né? É verdade. Isso cabe se acordar com o guiné cantando, uma galinha cantando, uma ovelha. Isso é muito bonito, muito bonito. Entendeu? É isso aí que eu sonho de fazer no futuro. Não é preciso fazer um prédio grande, não. É pequeno mesmo. Pequenininho, pô. E agora com a visão lá pra aquele baixião lá, né? Exatamente. E lá... ser um hotelzinho fazenda, com as fazendas. Fazenda, muito bem. Entendeu? A gente sonha, né? Mas porque os inscritos vão aí... Pode se preparar, que eu posso até não ser o primeiro, mas também não vou ser o último a vir, não. Você... Vou estar batendo o cartão aí, porque a aposentadoria está batendo na porta, vai ter melhor ainda de passear, né? E outra coisa, e oferecer segurança para quem vier também, sabe? Segurança, né? Porque... é muito importante. O importante é a pessoa estar lá na pousada dormindo, mas ele está sempre tendo segurança. Tem uma segurança maior, que é nosso Pai Eterno, está lá em cima, protege a gente e tudo. Essa é a maior segurança. Trabalhei numa escola há muitos anos, e as pessoas me perguntavam, o senhor é segurança aqui? Eu falei, não, segurança é Deus. Se tiver algo aqui errado, primeiro a correr sou eu. Não vou ficar esperando, não. Deus faz segurança. E graças a Deus, trabalhei muitos anos. Então, é isso aí. Pois é, eu sei que... a gente agradece, né, pela visita. Filipinho quer comer a melancia que eu ganhei. Nós paramos uma barraca lá em Salgueiro. Só lembrou do Filipinho comprar a melancia. Aí foi feita uma divulgação, o repórter fez uma divulgação muito grande, que eu falei pro proprietário, igual, mas depois de uma divulgação dessa, teve que ganhar pelo menos uma melancia. Ele falou, não, eu vou lhe entregar a melancia. Olha aí. Eu ganhei a melancia, mas passei pro repórter Matuto e Filipinho tá perturbando e quer comer essa melancia. Eu falei pra ele, Filipinho, essa melancia tá quente, espere esfriar um pouco. Já tá bom, Filipinho. Pode cortar a melancia pra ele comer. Eita, tá doce. Pois é. Tá certo, filho. Tá aqui a melancia. E tá aqui sentadinho. Nossa, meu amor. Ó, a melancia aqui, que o repórter trouxe, mas José. Foi o nosso amigo do Piqui. Como é o nome dele?
Isso até o nome. Também esqueci. Esqueci o nome do homem. Que eu esqueci. É o homem do piqui, né? É, o homem do piqui. É só encostar lá em Salgueiro que vai saber. Porque é. O homem mais conversador de lá é o dono da barraca. É mesmo. Pois é. Aí, Repórter Matuto vai fazer alguma programação com ele, né? E eu vou encerrar. Né? É. Vou encerrar essa ali fora. Aperta o like, fortalece o canal. Isso, deixa um joinha. Aquele joinha, deixa o joinha. Entendeu? Que é para cada vez mais o canal ficar forte e ajudar mais pessoas aqui no Sítio do Mamoeiro, município de Verdejante, Pernambuco. Tô falando. Tô mentindo, seu repórter. Tá falando a verdade. Ele já andou aqui hoje, viu? Seu Pedro já andou aqui hoje, tomou café, não foi com queijo. Aí demorou um pouquinho, foi na carta de Mariquinha, que ele sempre, quando vem, tem que ir lá ver ela. Aí desceu para casa. Olha, vou dar aqui um depoimento. Os repórteres Matuto confiou tanto em mim, chegando no Salgueiro, falou, ó, vá lá ver se a minha mãe tá lá dentro do banco. Eu falei, mais homem, sua mãe vai tomar um susto comigo se eu for lá. Dia de pagamento, eu fui lá, entrei dentro do Banco do Brasil, fui no segundo andar e achei a dona Terezinha e falei, olha, sou eu, foi seu filho que mandou, não se assuste. Não, eu já tô sabendo que você vinha para cá, é. Para você ver como o pessoal são humildes, simples, e confia na gente, né? Então, isso, quem vem pra cá tem que ser pessoa de confiança, entendeu? Pra gente interagir bem. Pois e é. Agora tá bom, acabou o assunto. Eu já falei demais, eu acho. Pois é, muito obrigado. Mostrar ali como é que tá a paisagem hoje, pra finalizar o vídeo. Tá um dia nublado, chovendo, tá garoando, tá gostoso. É, tá um friozinho bom. Pois é, muito obrigado. Nada. Deixa eu ir aqui fora e mostrar pra vocês como é que tá. Nós agora vamos. Ele quer. Ele quer ir olhar pra tia Mariquinha. E nós vamos lá. Mostrar o tempo aqui como é que tá pra vocês. Tá um diazinho verde, enquanto cai uma garoinha. Depois esquenta de novo. E tá um clima bom. Tá ali, José, a Casa Centenária. É, a Casa Centenária. Que você bem. Sempre vê nos vídeos. Pois é. Gente, eu tô tão importante hoje que eu acho que quem vai ficar mais famoso hoje sou eu, viu? Eu já dei entrevista, mas tá certo. Não vim aqui pra ficar mocosado dentro de casa, vim foi pra conhecer pois todo é, mundo e conversar mesmo. Vamos pra chegar aqui nem Matuto, é melhor não sair dentro de casa. Vamos conhecer a tia Mariquinha. Vamos conhecer a tia Mariquinha, que eu quero dar a benção pra ela. Ó, oh, olha essa foto aqui, você gostou? Ah, é. Foi um presente que a gente ganhou, ó. Aí, Cida, tirou a foto da gente. É, presente aqui, esse presente veio de São Paulo. Foi. Um seguidor do canal. Seguidor. Tá vendo aí? Coração mesmo, aquele que veste a camisa do canal. É. José, assiste tudo, gente. Assiste dá tudo. Notícia de tudo. Assiste tudo. Eita. Ela deve estar dormindo essa José. Tá nada. Quem já tá. Chegar nos sítios. Quem já tá pronto aqui pra ir pra. Chegar nos sítios essa hora, os velhos estão tudo dormindo, é bom, eles não gostam nem de ser incomodados. Mas eu acho que tem Mariquinha não tá dormindo nesse horário, não. Tem Mariquinha não dorme meio-dia, não. É. Ela só cochila um pouquinho assim depois do almoço, mas. É. Pode ir, Ana. É. Vem cá, por favor. É minha irmã. É. É, Rodivânia. É, Rodivânia. É, uma guerreira, viu? Guerreira. Ela é aquela mulher que cuida dos animais. Se passar uma porta aqui ou um bote com qualquer problema, ela já bota um remédio, dá uma comida, sabe? É. Não tô aqui para exaltar, mas isso é um dom que ela tem. Que tem a coisa, se você... Aqui tá vindo a irmã do repórter Matuto, Rosivânia, né? É, isso também mesmo. É conhecida do canal, a gente conhece bastante. Uhum. Satisfação, amor, viu? Eu sou o José, tô vindo de São Paulo. Eu não quero nem dizer, né? Não quero nem dizer. Boa tarde, gente. Dizer, paz de Deus, Samana. O que é que tá fazendo hoje? Eu tava ali ajeitando já umas coisas, trabalhando as roupas, como dona de casa, né? Não, tava não dormiu e eu aproveitando o sono dela, né? Clarinha foi pra escola? Hoje ela não foi não, Cília. Ela disse, mãe, eu já não tô legal. Tá meio dodói. Gripe pegando as crianças. É. Mas não, mãe, tão legal não. Minha quem tava com febre, não, não vai, né, pra ir assim. De tempo, né? É. Muda adoecendo, né? De repente tá aquela garoa, né? Bonita, que vai chover. Aí, de repente, para. É. Meu filho falou ontem que tá muito frio lá. Em São Paulo. Ah, em São Paulo, né? Muito
Mas é. E o senhor é de onde? É de lá também? Não, eu sou paraibano, natural da Paraíba, ah, mas sim. Eu moro há 40 anos lá em São Paulo. E é, me acostumou lá. Ah, sim, não troca aquele estado por nada. Tá vendo, né, comadre? A não ser que venha aposentado, né, o cara arruma um cantinho. É. Quem costuma com o barulho, o silêncio às vezes não é tão bom não. Mas sabe? É mesmo, a gente acostuma. Com barulho, a gente acostuma. Aqui se parece muito com o sítio estaleiro lá do Rio Grande do Norte, lá do meu sogro lá, né, tem um sítio assim. É, lugarzinho aqui de nós. Tá bom, então, a gente vai ver a tia Mariquinha. Pois é, Rosa. Tá bom, Malinho. Seja bem-vindo, viu? Tá sempre bem-vindo. Verdade. Pela metade, tem que vir completo. É. É, quem é que vai na frente já aqui, gente? Sansão e Safira. Não tem uma câmera ligada, não. Os bodinhos ficam ali descansando. Lá. É lá pra baixo, né? É lá pra baixo. Vamos lá. Próximo vez que eu vim aqui, nós vamos comer uma feijoada, aquele joar. Sim. Eu sou bom pra fazer feijoada, viu? Ah, pois você vai ser o cozinheiro do dia. Você mesmo. É. Estamos aqui chegando na Casa Centenária aqui, tem 100 anos aquele banco ali. É. 100 anos, né, Cida? É. Rapaz, eu sinto até saudade. Eu quero ver uma personagem aqui muito importante do canal, que é a tia Mariquinha. Tenho a maior vontade de dar a benção pra ela. Ó, vamos lá. A gente sentou muito aí. Olha, foi que a poica eu fiz. A poica. Foi mesmo. Se melou de lama e deu uma. Se esfregou aqui. Uma pincelada. Eu tô sentado aqui, chama o Banco Centenário. Tem 100 anos nesse cantinho aqui, ó. É muita história pra contar. Imagina isso aqui de noite. É. Nos pesados antigos, as pessoas ficavam brincando contando história. Contando história e brincando da brincadeira do anel. Isso, nós brincamos muito aqui. Brincadeira do anel no banquinho. Cair no poço. Cair no poço. E tinha um homem. Tinha um compadre de tia Mariquinha que chamava-se Chico Ferreira. Ele morava naquele pé de serrote. Aquilo era um homem muito antigo, né? Que vivia aqui no Mamoeiro. Inclusive, ele veio de longe. Ele veio no tempo das usinas de Caruá. Ele veio de Sertânia, de Carualino, naquela região. E aí ele contava a história do Trancoso aqui pra nós, à noite. Nós cochilava aqui, não tinha energia, a lua clara às vezes e nós cochilando. E ele contando. História de Comões, já ouviu falar? Comões, sim. História do bode mais a onça e tudo mais. Então aqui a gente escutou muita coisa. A mula sem cabeça. Isso. Ó, já arrumei aqui um amiguinho, como é o nome desse cachorro? Esse é Scooby. Pronto, é Scooby. Esse aqui me adotou, tá vendo? É. Scooby. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. É, foi desse jeito que Luiz Gonzaga chegou lá na casa do pai dele. Depois de 16 anos, pro mundo, né? Tia Maria. Tia Mariquinha. Tá ligado. Tia Maria Domingos. Tá. E aquela história de Exu, né? De Luiz Gonzaga. Então, é o prefixo. Eu vou dizer de novo para ver. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Ela não sabe, ela não vai responder não. Tudo bom? Tudo bem. A senhora sabe responder que nem o pessoal do antigo? Sim. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre seja louvado. Aê! Para sempre seja Deus louvado, né? É, para sempre seja Deus louvado. Bênção, tia Mariquinha. Deus te dê saúde, fortuna, felicidade. Amém. Agora é minha vez. Chegou uma visita chegou aqui. Chegou uma visita aqui. Muito importante. Eu fico lá na minha casa, sim, em São Paulo, só sim, esperando essa frase. Vou esperar até a senhora sair para fora. Sim, vou já. Deixa eu ajeitar aqui. Deixa ela se ajeitar. Não precisa de vaidade, não, tá bom assim. Tá, José. É vaidosa igual a minha mãe, né? É isso aí, pessoal. É o canal Família, Família Sertão Mamoeiro, interagindo com vocês. Aquela cidade lá embaixo é o quê? Ali é um povoado, é Os Grossos, distrito de Belejante. Ah, ali que é Os Grossos, né? É. Bom, vamos resistir esse momento. Boa tarde. Olha, a benção, tia Mariquinha. Deus te dê saúde, fortuna, felicidade. Isso, olha. Eu quero a fortuna, quero a saúde. Felicidade. Não, deixa eu me corrigir aqui. Sim. Eu quero a felicidade e a saúde. A fortuna eu não quero, não. Sim. E um abraço da senhora e um... E um cheiro, é só isso que eu quero, tá bom? Obrigado. A gente fica assistindo lá, tia Mariquinha, tia Mariquinha. Sou de obrigado, São Paulo, tô vindo de São Paulo, obrigado, tá bom? Viu? Fortuna pra quê mais? O caixão não leva nada. É. A saúde e a felicidade, né? É, saúde e felicidade. Tá bom, porque ensinou, né? Exatamente. É assim, saúde e felicidade, né? É. Tá bom, vamos chegar pra cá, pra casa, vamos né? Chegar. Aqui eu não caio agora, não. Não. Eita. A senhora ficou doentinha, mas melhorou, né? Se quiser, tá não? Vai sair. Vai sair.
Ele levantou hoje? Não, levantou agora. Ele foi no banheiro. Foi no banheiro, né? Foi. Ele veio também. Pois é, meus amigos. A gente pode sentar. Aí eu... Tudo aqui, pode... Aí ele estava dormindo neste ano. Ele ainda estava dormindo assim. Era um som um pouquinho... Senta, minha gente, aí. Tá bom, tia Marquinha. Tá bom, tia Marquinha. Tá bom. Tio Zé deu uma saidinha para ali para fora, mas eu creio que ele volta já. Cadê Neuma, Marcelinho? Neuma estava almoçando, que era chuva de salgueiro. Sério, ele também estava almoçando. Chegaram agora de salgueiro. Porque o pão demorou, por causa que o pão demorou, por causa que tinha muito passageiro. Pensava que a senhora estava dormindo no soninho. O pessoal. Aí deixaram Celine, aí deixaram Celine, aí foi. Alfredo trouxe ele, por causa que ele não estava tudo deixado. E a senhora estava doentinha, ficou boa, melhorou, né? Melhorei um pouco, né? Deu uns problemas meus. Mas o problema meu é assim, é muitos problemas que já tem dado e eu estou conversando e caminhando, contando a história, né? Deus é quem sabe até que dia eu vou, né? Não, mas ele não sabe, não é só o dia, só todos nós, né? Mas quando ele não quer, a gente vai vivendo, né? É, tá bom. Ninguém tem pressa. Tem uma coisa que a gente tem todo pressa. Todo mundo tem seu dia, né? Mas assim, às vezes a gente consegue escapar um pouquinho para ali, outro para aqui, né? Arrudei. Olha, é verdade. Esse problema mesmo aqui... Tem 26 anos. Recife, São Paulo, todo canto. E o que o doutor fala é isso. Operar não, só operava a minha perna. E eu ia ficar na mesa da operação, mas era se meu marido, meu esposo assinasse, meus filhos. Eu tenho 10 filhos, mas só tenho 4. Criei 4. Aí obrigado todos os 5 a assinar. Eu disse, não, deixa pra lá, deixa eu viver assim. Deixa a perna já estar assim, porque. Faz poucos dias que eu queria valorizar a perna, sabe quantos dias faz? Quantos dias não, quantos anos não, faz? Faz, Tempo. Homem, 58 anos. Eu estava grávida do primeiro filho. E elas estão carregando a senhora até hoje, né? Daqui pra frente. Até hoje estão andando, né? Se elas estão carregando a senhora até hoje, daqui pra frente a senhora carrega elas. Aí tudo certo. Ele reparou assim. Minha filha, pra que você deixou essa perna? Deixa ele entrar bem. Minha filha, para que você deixou sua perna ficar desse jeito aqui, ó? Uma perna arregou tudo assim. Para que você deixou ficar desse jeito? E como é que você quer fazer uma operação? Mas isso aqui, cada um parou se descer um ponto. Isso aqui não tem como pontear mais, não. Fica assim dentro, vai viver. Vai viver, aí fiquei. E tá vivendo, graças a Deus, para contar a história, né? Tô vivendo, eu. Conheço de na luz, você trabalha. Na luz, corre pra cá, corre pra lá, feijão. Tem uma basura dentro que é pra andar com ela, é trabalhando. Ali chama a vassoura do preguiçoso. Ali é a vassoura do preguiçoso, a pessoa fazer com o pau no trabalho. Tita me deu uma vassoura. Eu vi. E é bacana, porque eu não posso usar muita força, aí você nem quer barra com ela. Igual que puxa, né? Porque é grande e ela é esperta. Eu tô com essa vassoura, a pessoa pensa que eu tô trabalhando, que eu tô com a vassoura. Se tiver sem nada, me chamar de preguiçoso. Mas acho que ela fica ali disfarçando e varrendo. Ô, tio Zé! Guerreira! Tudo bem? Ó, vem falar com os meninos aqui, Zé. Vem aqui pra dar um aperto na mão do mais um seguidor do canal aqui da família Mamoeiro, Zé Mamoeiro. Vem ver esses personagens da vida real. Mora em São Paulo? Mora em São Paulo, mora. Vem só ou vem mais esposa? Não, vim sozinho. Aí da próxima vez a gente vem acompanhado. Fica assim, vem pra cá. Fala com o rapaz aí. Tudo bem com o senhor? Eu sou o José da Paraíba. Mas não precisa pular hoje, não precisa pular não. Tem um pessoal que vem aqui e fica mandando o senhor pular. Não precisa pular não. Pode ficar aí, à vontade. Pula não. Não precisa pular não. O pessoal fica mandando o senhor pular, parece o senhor, não sou boneco. Você tá sabendo com quem tá falando? Eu tô sabendo que eu tô falando com o seu, o tio José, que é irmão da. Marido da tia Mariquinha. É lá de São José de Belmonte, né? Assim que o senhor fala que é. Deixa eu estar. Já sabe. Essa aqui é o meu esposo, né? Agora a gente faz poucos dias que casou. Tô indo. 60 anos. Eita, amor danado, né? 60 anos. E pra mim eu casei, tá com 15 dias. Não é verdade? Tá vendo? Tá aqui o velhinho. É que aqui juntou. Olha. Tá com brincadeira. Tá com o velho. Não se lembra. Se eu comer agora, se eu pular e a comida vai sair. Não. Tá bom, não precisa pular. Já pulou, tá bom. Já pulei. Que cachorro, cachorro tá aqui. Senta aqui na cadeirinha pra começar a comer. Puxa a cadeirinha pra cá. Isso, será que é?
Eu não estou trabalhando. Esse cachorro gosta de aparecer na filha. Olha a pose dele, ó. É, para aparecer na gente. Vai ter visita, Celinho. Deu, Márcio. Não, gente. É manso. Eu, Sansão. Ei, Sansão. Olha, isso aqui dorme. Dorme, né? Dorme. Quem? Você. Não, mas acho que não dorme, não. Só fica com o olho fechado. Todo mundo tem que dormir. Olha, mas escuta. Aqui já viu. A gente chegou aqui. Era 4 horas. Ele estava só tossindo. Aí você me deu um remédio a ele. Aí ele ficou só me chamando: Maria, Maria. Eu disse: oi. É bem cedo? Eu disse: não, não é hora ainda não. Aí eu disse: aí, a barriga quer ele clarear. Aí eu fui, falei com uma menina, eu lembro, eu já vou, tu vai agora. Quer ver passar o vídeo? Porque tu chega cedo, 6:30 tu chega. O dono do carro. Aí eu fui e disse: pois tá bom. Vamos lá. Aí cheguei aqui. Ele sentou na cama. Eu falei só. Você não quer sentar, não? Não, senta aqui. Porque eu tenho uma dor no joelho. Vai tirar a foto agora de vocês. Aquela máquina ali vai tirar a foto. Chega, Zé, levanta. Ah, não, fica sentado ali. Pode ficar. Não, fica sentado aí. Pode ficar. Não, fica sentado. Que maravilha, que maravilha, né, senhor repórter? É verdade. Realizando o sonho, né? Esse é o momento da foto, pessoal. Sonho não tem preço, não. A gente tem que realizar. Muito pouco. O estudo não foi meu forte, não. Foi meu estudo está mais na cabeça. Estudei lá no sítio São José do Belmonte. Estudei lá e passei em primeiro lugar lá de todo mundo. Ele já sabia, eu já disse. Mas eu não tive. O estudo não foi meu forte. Não fez falta? Pode ser. Mas, pô. Não. Eu voltei para a escola agora, para o EJA, lá em São Paulo, depois de 50 anos. Mas não tenho paciência, não. Essas escolas querem que tenho paciência. Escola da vida. Não tem paciência. Sabe qual é a melhor escola? É a escola da vida. Professor. Escola da vida é a melhor escola. Aí tem uma velhinha. Tanta gente tem estudo, né? E não dá muito. Escola do Povo do Mato. Povo do Mato. Essa é a melhor escola. Do Povo do Mato. Do Povo do Mato. Lá, naquela terra. Sei lá, de São José do Belmonte. Sabe o que é daqui de São José do Belmonte? Aquele cantor da dupla sertaneja lá, o José Rico. Ele era daqui. É? Eu era um moleque assim, desse tamanho assim, aí eu vinha de lá de pé, por aqui, olha, por essa linha ali, eu vinha de pé para aqui. Ah, pois era. Vem pé. Aí o povo dizia, menino, quantas léguas? O povo dizia, menino, você vai se perder, se chama perder, você vai se perder por aqui. Não, vinha de cavalo. Foi, não, deixa eu contar a história. Mas quantas léguas, mais ou menos? Tinha um velhinho que se chama, é família de nós, meu pai. Tinha um velhinho que se chamava Joaquim Bento. Aí, que o pai dele era Zé Bento. Aí foi, ele fez assim. Ele tinha um cavalinho, aí ele, a minha sogra, era minha sogra e meu sogro. Quer dizer, meu sogro é irmã do meu pai e minha sogra é irmã da minha mãe. Aí ele morava no sítio. Era tia Leca e tia João. Aí foi, acontece que aqui a casa do meu pai era só dali pra lá. Aí depois meu pai fez esse pedaço aqui, que o pai dele um pedaço de casa. Aí ajeitaram a casa do outro irmão do meu pai, que é João Domingos. Aí tem 100 anos nessa casa, né? Tem, mais de 100 anos. Mais de 100 anos, né? Porque meu pai se tirou aqui na casa ali do meu avô, meu pai se fosse estar com 108 anos. Porra. E minha mãe com 108. Entendi. Questão de, olha, faça as contas quem é de mais de 15. É. De mais de 15. Minha mãe... É do dia 10 de junho. E meu pai, do dia 14 de abril.
Aí quer dizer que eles são do ano, né? Desse ano de 15. Do ano de 15, desse mês de abril. Aí quer dizer que já é 108 anos, né? Não cortando a senhora, a senhora vai fazer aquele chazinho que a senhora faz pra mim. Faz umas folhinhas que a senhora pega aqui. Ou não? Agora. Pois eu vou. Você quer um chá agora? Com todo prazer, todo de chegou a minha Neuma. Ai, Neuma. Passa agora, Neuma. Vou aceitar. Boa tarde. Boa tarde. Cida. Oi. Eu tenho mais, sabe o quê? A mulher de Antônio de Nezinho trouxe mais. Tudo bem, Neuma? Tudo bem, Neuma. O suco da geladeira, tem ali, eu tomei, dei a ele. Ele falou pra mim, ó. Aí, tá, quer tomar um pouquinho do suco? Que eu vou fazer mais um chá. Porque ela me deu as coisas já, sei que eu faço. É 10 minutos pra fazer um chá. Tu espera até uma hora. Tu espera até um dia, se for preciso. Mas eu não vou sair daqui sem tomar o chá. Ah, pois vai tomar, senta aí. O chazinho que é mariquinha. Obrigado, viu? Tá bom, pode sentar aí. Tá bom, pois é, meu tio. Aqui é minha menina. Neuma, tudo bem, Neuma? Tudo bem, Cida. O que está acontecendo aí? Tia Mariquinha vai fazer o chazinho para José? Fazer agora. Pronto. E a gente vai já tirar umas fotos ali fora? Isso. E encerrar o vídeo, gente. Tá bom. Para o vídeo não ficar muito longo. Isso. E aperta o like, né? É, deixa um joinha. Apertar o like, deixar o joinha. Deixa um joinha no vídeo, que é muito importante para fortalecer o canal a cada dia. É. E obrigada, gente, pelos comentários maravilhosos, né, Neuma? Isso. Boa tarde, pessoal. Deus abençoe a cada um sempre. E eu vou encerrar essa parte do vídeo. Repórter Matuto, eu sei que vai gravar mais com o José, com certeza. Vai ter programação com o José aí. Vai repassar o dia com a gente hoje. É, sim, com certeza. Já almocei, tô de barriga cheia, agora pé na estrada. Vamos passear. Pois é, isso aí. E tem Mário que foi fazer o chazinho ali, mas eu vou finalizar esse vídeo para não ficar muito longo. Ele vai chamar a folha do remédio. Olha isso. Olha aí, as ovelhinhas vêm chegando. Olha, olha, Cida, ela tá mostrando as folhas do remédio. Sim, vamos mostrar de que é que tem Mário que vai fazer o chá. É o chá da folha da graviola, né, tem Mário? Da graviola, né? Fazer é. Me falaram que o chá da graviola é muito importante para uma doença. E eu tô com essa doença, então é... Diz que eu vou tomar esse chá. Fazer agora. Diz que é bom para diabetes também, né, José? É. Diabetes. Me falaram que é bom também para câncer, essas coisas aí. É. Diz que é muito bom. Tá bom. Aí teve uma moça que viu nós tirando a folha verde. Ela falou assim, se der bom a folha seca. Aí eu fui tirar a folha seca e dei para ela. Para ela fazer chá. Que a gente falou, né, que é muito bom. É, chazinho é bom. Né, tio Zé? Pois é, pessoal, arrocha o like aí. Aqueles seguidores que estão ajudando o canal aí pela Obraninha também. É confiável, eu estou vendo de perto. É, viu de pertinho, foi lá e viu, não está jogando nada, quem tiver não está jogando nada fora, está ajudando bastante. É isso aí. Ele já foi lá, gente, e viu de pertinho. De perto, é porque eu tava cuidando do almoço, aí ele foi com o repórter Matuto lá e viu. A obra tá surgindo, a casa tá tomando efeito de casa. Graças a Deus. Vai dar tudo certo. Dessa vez é um pouco maior, mas tá valendo, né, Cida? Todo mundo sempre falava, Cida, vocês e Antônio, vocês ajudam de fora. Ajeite mim, ela vivia pagando aluguel. Há muito tempo. Se brincar, gastou muito dinheiro que dava para fazer uma casa de aluguel, né? Aí tava sofrendo. Qualquer ajuda é bem-vindo. Não importa aquele que deu 1.000, aquele que deu 10, tem o mesmo valor. Quem tem condições de dar mais? É, 30 reais, 20 reais. 30 reais, 20 reais. E a gente agradece do mesmo comprar jeito. Cimento, gasta muito, a obra gasta muito cimento, é, né? É verdade. E aí vai dar certo. É, vai Deus dar certo. Quiser. Se os outros deu, você também vai dar, né? Em nome do Senhor Jesus. Se não quiser. É isso aí, vamos dar um tchau pro pessoal, José. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tia Mariquinha tá cuidando do chazinho, gente. Isso é muito importante, esse chazinho. Eita, o José do Paraíba. Tá, gente. Eu vou encerrar esse vídeo de hoje, gente. Nosso amigo veio visitar a gente. E agora ele vai conversar ali com a tia Mariquinha, tomar o chazinho. E isso é os prédios lá trabalhando. Olha só, gente, daqui já dá pra ver direitinho. As paredes tá bem altas.
Hoje está Ivanildo e o nosso amigo, irmão Hélio. O irmão lá que veio ajudar. Agora vou encerrar o vídeo. Ele tá fazendo as imagens ali. É isso aí, gente. Isso aí, família. Deus abençoe a todos. E até o nosso próximo encontro, que vai ser logo. Tchau, tchau.